Salve galera da Integral TV, Zancanelli na área. Gente, hoje, junto com o meu treinador Pacho, ainda em Curitiba, estou passando essa semana aqui e ele me surpreendeu agora com essa bela surpresa aqui. Vou deixar ele explicar o porquê disso agora. Então galera, hoje eu vou desafiar o Gabriel para o treino de ombro. Vou fazer o treino de ombro dele, né? Hoje é junto com o pai. Então vamos deixar as coisas iguais, um refeed para cada um, um pré-treino caprichado. E daqui a pouco vocês vão conferir o nosso treino de ombro. A gente treina junto. A divisão de ombro do Zancanelli. Lembra que a gente tá dando ênfase no ombro dele. Hoje é o treino de ombro isolado e vai ser junto. Bora. Vamos ver o que vai dar. Bora? Fechou. Bora comer. Fala galera do Integral TV, tô aqui hoje, treino de ombros, hoje vocês vão me ver treinando, últimos dias aí que o meu filhão Zancanelli tá comigo, hoje a gente vai mostrar o que ele tá fazendo de treino de ombro, a nova divisão dele, lembrando lá, um dos pontos fracos do Gabriel é ombros, coloquei ombros para eles duas vezes na semana, com peito, dois estímulos de ombro e ele tem mais um dia de ombro isolado. E hoje eu vou fazer o treino com ele. Então, fica junto aí. Vou até aumentar a dose. O bicho vai pegar. Vou botar as ombreiras. Primeira série do treino. Três séries de 50 repetições. Ao falhar, realizar rest pause de 5 segundos até fechar as 50 repetições. Então vamos lá. Carga boa essa primeira série, mais ou menos isso, agora que chega no 40, já começa. Tem que estar pegando, mas fecha. Agora não adianta aumentar, provavelmente a gente já, ali por 30 vai ficar bem difícil. A próxima já vai ficar difícil. Vai ter que usar o rest pause para conseguir fechar agora. Então seria a carga ideal, mais ou menos, que aconteça isso com vocês. Nada menos que isso, vamos. Um, dois. Vai, comigo. Vai. Dá meu exemplo, mais um. Vamos. Isso. Vai. Já deu aquela maltratada no ombro. Nossa, 40, fácil, 7, 8, 9, 50. Boa. Tá fácil pro filho. Imagina esse bicho mais velho assim, tipo, coitado dos mais novos, cara. Vai, tô curtindo. 3. Vai até 30. Vai! Bora! Vai ter mais uma dessa? Quer pôr mais uma? Mais 5? Não, essa é a última. Mais 5 você merece. E aí? Bota 5, bota mais 10. Não inventa não, vamos. Aqui, ó, tá aqui. Não inventa, não, essa aí não é de 5 não, não é de 5 não. Se você é honesto, eu poderia deixar você colocar essa. Você ia ficar com ombro assimétrica. Acho que tá enrolado. Tá ficando velho, cara. Boa! Isso! 9! 10, 1, 2, 3, 4,
isso. Vinte, moleza. Um, dois, três, cinco, bora, bora. 8, 9, 30, 1, lá em cima, 2, vamos, 3, 4, 5, alto, alto, 7, bora, 6, 5, 4, 3, 2, largou, aí, isso aí. Boa, já. Ombreira. Já deu, né? E minhas pernas assim, ó. Na panturrilha. O cara tá fazendo mesmo. Olha lá, fala sério. Olha que merda, cara. Elevação lateral. Ao falhar, 10 parciais, mais 10 segundos de isometria. Mais o quê? 10? Mais 10 segundos de isometria. Esse tem, né? Menos que 10, não. Vai. 3, 2, segura, segura, segura. Forte. Vamos. Vai, vai. Vai, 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 vai. Isso. Vamos, segura. Trava em cima. Vai. Lá em cima. Bora. Mais um. Parcial. Bora. Vai. Vai. Bora. 7. Força. 6. 5. 4. 3. 2. Aí. Aí. Agora. Saltou o ombreiro, ó. Faz no espelho lá, faz no espelho lá. Aí. Isso aí. Bonito, hein? Bonito, vamos. 3, 4, 5, 6, forte. Mais. Segura, segura. Um pouco mais alto, mais alto. Faz força. Isso, isso, briga. Vamos, vamos. Boa. Ei! Três, dois, bora, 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 desce um pouco, cinco, quatro, três, desce um pouco, cinco, quatro, vamos, três, desce mais, força para subir, cinco, vai, quatro, vamos, três, dois, aí. Boa. Agora, elevação lateral no cabo. Três séries de 10 a 15. Tá fácil. Vamos. Isso. Boa. Lá em cima. Não pode dar dor. Vai. Tem que você ensinou. Vamos. Vou entrar. Vou entrar. Vai. Segura. Segura. Vai, baixo. Segura essa volta. Deixa eu subir, se você segura. Três dessa. Três. Segura, mais, segura. Mais uma. Ó, um detalhe pra você entrar na mente do cara. A hora que eu comecei a já meio que querer falhar, já mais três. Tá. Eu já tava quase desistindo na hora que você soube. Se for falta. Demorei tipo pra assim, falar o mais três. Você demorou. Não deixa o cara pensar em desistir. Tipo, voz de comando entra antes. Começa a colocar metas pra ele. Isso. Senão o cara desiste. 8. 9. Agora. Vai entrar ajuda, hein? Vamos. Passa. Mais 4. 4. Tira a mão na volta. Não ajuda a volta. 3. Isso. Dois. Mais três dessa, mais três dessa. Três. Dois. Segura essa volta. Aí. Melhor. Foi.
Tô aprendendo. E eu acho que eu fiz mais repetição até. E daí assim, você ajuda e tira totalmente a volta. É a volta que você vai saber quantos que vai mais. A hora que você vê que tá despencando, daí já acabou. Isso, ó. Segura, bem lindo. Faz ficar difícil, tá leve, ó. Boa, Gabriel. Segura. Vamos lá em cima. Vai, lá em cima. Segura. Tem três, ó. Subiu comigo, negativa, lenta. Bora. Vamos. Sobe e segura. Cinco. Segura. Um. Quatro. Três. Segura. Dois. Vai mais. Seis. Sete. Não tô ajudando. Sozinho. Sobe e segura. Vai entrar ajuda. Quatro dessa. Cinco. Segura. Vai. Segura. Boa, Gabriel. Segura. Vai. Mais um. Duas negativas. Duas. Negativa. E mais uma. Segura. Segura. Aí. Falha negativa. Isso aí. Acho que de lateral fechou, né? Lateral já tá moído. Mais duas séries. Mais dois exercícios para frontal agora. Sentado. Sentado no mesmo esquema do lateral. Faz normal. Parcial. Falhou 10 parcialzando, mas jogando. Depois 10 isometria. Depois 10 isometria. 10 segundos de isometria. Vai. Vai. Parcial. Vai. 10. 9. 8. 7. 6. Segura o máximo. Segura. Vai. 2. O isométrico aqui é muito forte. Segura mais, Gabriel. Castiga lá em cima. Isso. Bora. Três ainda, três ainda. Vai, segura. Duas. Mais um. Parcial. Vai. Joga. Bora. Vai. Vai. Um pouquinho mais. Mais um pouquinho. Vai, vai. Cinco. Quatro. Segura. Três. Dois. Aí. Essa é melhor. Isso, né? Sobe. Boa, pai. Vamos. Quatro. Aqui já volta. Mais uma. Lá em cima. Vai, parcial. Dois. Três. Segura. Segura. Mais um. Vai, isso. Força. Força. Vamos. Foi. Segura bem em cima. Boa. Trava. Isso. Judia, castiga. Lá em cima. Isso. Bora. Vai. Aí. Bora. Curtinha, curtinha. Só jogando. Mantém tensionado o tempo inteiro. Ó. 10. 9. 8. Mais alto. 7. 6. Sobe. 5. Mantém tensionado. Vai. Bora. 5. 4. 3. 2. Parou de metro. Vai. Aqui. Aqui na minha mão. 5. 4. Segura. 3. 2. Aí. Sobe. Isso. Mais alto. Boa. 5. 10. 5. 4. 3, 2, 1. Aqui, galera, bem supinado. Palma da mão bem pra cima. Vamos lá, filhão. A tendência de ir ficando pesado, é. Você deixando ela neutra, porque, né? A hora que você vai deixando neutro, ó, frontal. Ó, o frontal. A hora que você vai deixando neutro, lateral. Você começa a ter ajuda do lateral. Fica mais fácil. Bem que nessa fase do treino, não, tá tudo arrebentado. Ó. Ó, o supinado. Isso aqui que a gente quer mais, essa parte interna. Ó. Ó, a gente quer esgotar isso aqui, ó. Um pouquinho mais alto. Isso. Vem aqui na frente, ó. Segura. Vem. Bora. Vai. Cinco. Subiu. Quatro.
Segura. Bora. Vamos, mais dois. Mais dois. Aí. Pedra. Boa. Lá em cima. Cinco. Quatro. Lá em cima. Três. Segura mais. Dois. Mais uma. Dois. Lá em cima. Três. Quatro. Mais cinco. Vamos. Em cima. Segura. Segura, Gabriel. Bora. Bora. E mais cinco. Lá em cima, ó. Um. Segura a volta. Segura. Bora. Segura a volta. Vai. Bora. Aí. Aí, pô. Lá na orelha. Vamos. Isso. Vamos. Vai. Vai. Isso. Por quê? Queixo no peito. Vamos ver se você aprendeu a lição de casa. Você. Vou lembrar. Aqui você aumenta a distância da inserção à origem. Exato, isso aí. Certo? Porque se você faz aqui, isso, o movimento fica limitado. A origem do trapézio e a inserção. Trapézio superior. O objetivo é fazer a elevação. Então aqui eu estou em grande amplitude, ó, levando a inserção na origem. Quando eu faço isso aqui, eu diminuo a amplitude. Então eu diminuo o movimento. Isso aí. Lá em cima. O trapézio sai lá da nuca. Lá em cima. Lá em cima. Bora. Bora. Mais alto, Gabriel. Vamos, lá em cima. Aqui, cinco movimentos. Bora, vai lá em cima. Bora. Boa, galera. Isso aí. Dois dias interessantes para colocar trapézio. Eu gosto de colocar com ombro. Dia de dorsal também é interessante. Como o treino de dorsal é mais longo, precisa de mais exercício para abranger tudo, eu prefiro colocar trapézio com ombros. Mas se você tem uma deficiência em trapézio, coloca os dois dias, só cuida pro teu ombro, fica longe do treino de dorsal. Muito bom. E amanhã, depois desse treino de hoje, uma refeição fora. Obrigado. Merecemos, né? Foram alguns dias de treino pesado, de ontem para hoje eu senti o shape do Gabriel. Deu uma murchada. Então amanhã a gente vai gravar para vocês. E o próximo vídeo dessa sequência vai ser o treino de dorsal do Gabriel. E hoje a gente estava dois dias viajando. O Gabriel chegou segunda-feira em Curitiba. Acordou 4 da manhã para pegar voo, chegou lá final da tarde, a gente destruiu, treino de pose com o Pajé. Terça-feira a gente viajou bem cedo, a gente foi para Integral, foi gravar. Foi 4, 3 dias aí de batida, sem descanso. Ficamos terça e quarta gravando em São Paulo. Quinta-feira a gente voltou para Curitiba. De manhã a gente veio aqui para Santa Catarina. Isso. Gravou com o William, gravou com o Cruz. Hoje agora a gente gravou esse treino já bem tarde. Tipo, eu já tava aquela vontade de não vou fazer. Não, o corpo acho já que tava é melhor descansar. Mas vai sair um treino, um super treino. É isso aí, galera. Se você veio, tem que fazer valer. Você tá aqui? Se você tá aqui, faz valer. Esse tempo aqui vai passar de qualquer jeito. E a hora que esse tempo passar, vai restar dois sentimentos: o orgulho ou arrependimento. É, a sensação pós-treino, depois de um treino desse, não tem nada melhor. Pagava. Agora. Você coloca a cabeça no travesseiro tranquilo. Missão cumprida. Você matou o seu leão por dia. Boa. E a gente tem um objetivo pro Gabriel, que é a vaga pro Olímpia. O objetivo tá lá na frente. A gente tem que batalhar dia após dia. Tem um caminho a trilhar. Cada dia você tem que acordar e vencer aquele dia. Vencer aquela batalha. Pra gente chegar lá no final. E ó, te agradecer. Valeu, filhão. Eu não me canso de falar
É sempre uma honra ser treinado por você. E isso também pra mim, o que aconteceu hoje foi a realização dos sonhos, treinar com ele. Obrigado, tamo junto. Brincadeiras à parte, um motivando o outro, mas o respeito aqui é imenso. Eu sempre Obrigado. Falo, cara, eu... Meu sonho sempre foi ser um atleta pisando no Olímpico. Eu tive várias lesões, minha genética não me ajudou, então eu tive minhas limitações. Essas minhas limitações me tornaram um treinador melhor, fez eu conhecer muito na prática. E hoje o teu sonho é meu sonho. O sonho do William é meu sonho, o sonho do Cruz é meu sonho. E a gente vai chegar lá. Vamos sim, com certeza. Valeu. Junto. Até Obrigado, o final. Galera. Se vocês gostaram, acompanha. Deixa aquele like, deixa seu comentário e se inscreve no canal.